estado lá a pedir aqui o Siroco. Vamos lá ver como é que isto rola. Trago aqui a música por causa do copyright. Fiquem por aí, espero que gostem. Aparentemente temos aqui algum problema no carro, porque ele a fazer aqui a medição não está a se alavancar. Pode ser por uma questão do controle de tração. Vamos ativar agora o ABS, para ver se conseguimos perceber se é disso. Se assim for, correio, não é? Continuamos a medição e conseguimos ver os cavalos que o carro tem agora neste momento, que eu acredito que ele já deve estar reprogramado, mas está a fazer algum fumo preto. Se o problema persistir depois de nós desativarmos o ABS, significa que o carro tem algum problema. Temos que resolver, não é? É isso.
falar com o dono, mostrar-lhe aqui o gráfico, não é? Ele pode não saber que o carro está reprogramado, ou então até sabe, mas não nos disse, não é? Isso é importante também. Mas ainda bem, assim eles veem que o nosso banco de confiança é real, ok? Brincar é no parque. E é o dono do carro? O carro já tem reprogramação? Tem, mas agora tem 210 cavalos. Sim, agora tudo foi irritado e o gajo que veio do HP disse que era para ver lá mais pressão. Sim, ah, bem. Ele vai fazer muitos mais cavalos do que isto. Vai fazer mais um bocadinho. Sim, vai ganhar aqui mais binário. É só para acompanhar o tudo. Sim. Okay. Para sacar um bocado este fumo preto que eu tenho. Ok. Ok. Vamos lá ver agora como é que isto está, a ver se fica já. Acho que era este. Tudo bom, vamos testar. Conseguimos então aqui extrair de um 170 cavalos, conseguimos extrair mais 50 cavalos, ok? Estávamos com um 500 binário, 220 cavalos, pá, acho que está engraçado. Fizemos alguns testes, foi aqui algumas horas de banco de potência, mas no final vale a pena. As linhas estão muito tops, dá para as linhas pá, de uma forma que se vejam melhor. Pá, as linhas estão aqui muito bonita, está muito linear, ok? Isto aqui 215 cavalos foi uma medição que eu fiz antes com o outro fecheiro, ok? Tínhamos 440 de binário, agora temos 472, pá, temos 220 cavalos, vamos com a temperatura aqui ambiente 26 graus, o que é uma temperatura até alta, ok? O carro já está há algum tempo aqui a ser medido, o motor já está quente, os componentes do motor estão quentes, por isso eu acredito que esteja um carro para 230 cavalos, mas estamos com uma perda derivada à temperatura. Bom, quem anda neste mundo sabe como é que isto funciona e é mesmo assim. Ok pessoal, fiquem bem, fiquem a acompanhar o nosso canal, espero que tenham gostado do nosso conteúdo. Prometo-vos que será mais e melhor e mais quantidade, porque estamos a produzir todos os dias e estamos a tentar como vocês consigam acompanhar isto como se fosse um verdadeiro reality show. Ok pessoal, por isso fiquem por aí. Habemos por favor!
incluída mais uma medição. O carro mediu 178 cavalos. Pronto, vamos falar com o cliente. O carro pode já estar reprogramado e vamos saber então o que é que o cliente tem a dizer, não é? E é isso.